Só pra ele ficar, só pra ele ter atenção. O cara ia poder ver ninguém lá, ou ele não pedindo um bastão na parede? Não, o cara precisa andar indo dessa forma, fica tudo no meio. Ele vai ver tudo, né? Queria que nós terminasse aquele bagulho, eu vou caralho. Será que o outro local falou mal, ele falando, não, então você tá bem de evento, você vai terminar o outro aí, eu já vou entrar ele. Falei, ah, tá. Abraça. Fica esperando aí. Fica esperando, espera sentado que você vai se não sei quanto.